Oh.
Calma,
Gabi, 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 Gab
muito direito, Gabi, estás muito direito. Perna mais em baixo. Vamos!
braço, Gabi, braço. Chega lá, chega lá. Chega lá. Tá ganho, tá ganho. Volta. Anda! Rápido, rápido por ti, Paulinha! Thank you.
agora lá. Olha agora quando está a sair, depois ali a sair. É no protocolo. Oh, é possível.